Ok, não pinga no negócio. Faz assim com a mão. Bota um bolinho de arroz e espalha lá. Assim com os dedinhos. Tem arroz próprio pra fazer isso? Sim. É o arroz japonês. Dá licença, faz de um lado, eu faço do outro. Tá. Aqui, pontinha dos dedos. Então, sempre quando vocês fizerem, vocês usam o arroz próprio. Isso. Tem que usar a pontinha dos dedos, não é isso? É, não pode nunca usar a palma da mão, só as pontas dos Porque dedos. senão gruda o arroz, não é isso? É. Mas se molhar a mão inteira, aí dá. Deve molhar a pontinha dos dedos, né? É. Beleza. Aí sempre molha a mão, tirar e enxuga o dedo. Então, molha um pouquinho a mão e enxuga o dedo. Aí bota. Sempre molha a mão depois. que Bota você só a mãozinha aqui, ó, no meio, vai. Aqui. Mais pra cá. Isso. Aí faltou um pedacinho, a gente vem aqui, corta uns pedacinhos e volta ali. Aí vem com o dedo, você lembra? Vem com o dedo. Isso, levanta um pouquinho mais. Aperta. Levanta. Traz pra cá. Roda de novo. Vai até o final rodando. E aperta. Aperta bem. Deu? Nosso primeiro. Legal? Agora a gente vai fazer um cream cheese. Isso aí, um cream cheese. É. Um creme de queijo. Pode. Uhum. Sempre Espalha. deixa a mão úmida. Sempre não deixa a mão tão seca e tão molhada, deixa ela úmida. Muito bom, garotinho. Porque se for muito seca, ela gruda, e se for muito molhada, ela não... Estraga o... É, ela estraga. E não vai dar pra fazer. Apertando, não pode aparecer uma... Se você molhar e ainda estiver pingando, você não seca na toalha, você espalha a mão uma na outra. Uhum, não suja o toalha, não. Da mamãe, ela briga com a gente. Bota ali o peixe. Tá bom? Uhum. Bom. Esse. Toma esse, o restinho desse. Então tá de comer inteira. Mas deixa eu botar o cream cheese. Ah, tá bem aqui. Quê? Cream cheese. Ok. Pai, isso é água de mar de verdade mesmo? Isso é água de mar? Isso é alga de mar? Uhum. Sério? Uhum. Tem o mesmo gosto então? Não sei, né? Sereia só come comida do mar. Cream cheese. Aí pode passar qualquer molho, né? Uhum. Qualquer molho que você quiser. O ideal é o cream cheese da polenguinho. Que a gente prefere. É mais gostoso. É. Esse aqui botei muito até. Ixi, não tem problema, vamos tentar. Tá bom. Peraí. Nossa, ficou muito. Deixa eu tentar tirar aqui um pouquinho. Claro. Vai. Aperta peraí aqui primeiro. Acho que esse vai dar ruim. Aperta. O papai botou muito queijo. Deu ruim. Não tem problema. Dá pra consertar. Vou consertar ele agora. Sabe como? Assim, ó. Não, botando mais alga. Ó, papai é esperto. Bota aqui, ó. Vai ficar meio tudo, né? Devia, assim, ó. Enrola de novo. Se der errado e vazar o molho, você coloca mais água e enrola de novo. Não era pra dar errado, né? É. Mas deu. Opa. Oh, meu Deus. Solta aqui um pouquinho, dá licença. Quando der errado assim, a gente cola um pouquinho aqui, ó.
com água. Passa um pouquinho de água aqui, ó. Já posso fazer? Posso fazer? Na pontinha. Posso fazer? Ele cola. Pronto. Ele cola. Nossa, Viu? não é vontade de já comer. Tem que esquentar? Não. Agora a gente vai fazer um nigiri. Isso. Massa. Colocar onde aqui? Bota aqui, ó. Vou tirar esse aqui daqui. Aqui, ó. Tá limpinho. O nigiri é preciso pegar o arroz, E agora com as pontas dos dedos. amassar ele e colocar a carne em cima. Eu conheço esse que tem coisa em volta. Desse jeito e fica assim. Bonito, fica bonitão. Fica lindo. Como é que é o nome? Faz a bolinha, não lembro. Não lembro o nome dele. A gente tem que pegar o arroz, fazer uma bolinha e enrolar a carne, né? Uhum. A carne em volta. Vai. A carne normalmente é esse negócio laranja que É o peixe, né? é o peixe. Salmão. Salmão. Deixa eu levantar ele pra você aqui. Conseguiu já? Aí ele fica assim, lindo. Ele é muito gostoso, né? Dá pra botar um monte de coisa aqui em cima. No caso aqui eu vou botar, sabe o quê? Cream cheese. Quantos? Uhum. Meu Deus. Fica bonito? Sim. Vou botar um monte de coisa. Aí reserva ele.